temos acompanhado a Ferreira, já saiu, já se revista, já saiu, já iria acontecer tudo, mas ele é garantir, e agora não. A indicação final é que Elzinha, Elzinha passa para a segunda posição, Osterhaga é terceiro. Ainda não tem essa confirmação oficial, aparece também, cai no ar, 4, vamos lá para os resultados oficiais. Está muito difícil de perceber quem são os pilotos que estão ali em algumas imagens. Everts, que continua a ser o piloto, o único ainda com a camisola limpa, mas a nível dos tempos, continuamos a ter Everts, Osterhagen, Elzinga, Lucas Cohen, com o Daniel e o Wolf em sexto. Mandem-se então os três primeiros, Lee Mavers, Osterhagen na segunda posição, Elzinga em terceiro. A diferença entre Evers e Osterhagen já se foi 29 segundos. Portanto, Evers tem tudo a seu favor. Está perfeitamente a gerir. Osterhagen também leva alguma vantagem de Elzinga. Luca Cohen, na quarta posição, e há alguns segundos, e atenção porque cai Sacha Cohen, Sacha Cohen está no chão, tenta voltar-se. Os conceitos do local. Ah, receber ali um aplauso. Entrou ali no reino. Ficou parado, mas conseguiu. Thank you.
nos vai terminar mais uma volta. Conseguir perceber o tempo que Edwards tem de vantagem ainda sobre eles ainda passa agora 43 segundos. Vamos dar uma volta pelas outras posições e se da liderança continua Edwards, da segunda posição continua Elzinga, o terceiro classificado é agora Lucas Cohen. Lucas Cohen na quarta posição, Brunier na quinta, Valvoort, 6, Penistan, sétimo agora é Osterheier. Que andou lá no período na segunda posição é agora sétimo, Aron para o oitavo, Steiger Wolf, o homem que lidera o campeonato do mundo nesta quinta prova. Steiger Wolf é nono e o ex-campeão do mundo, campeão do mundo do ano passado, André Adamo, é o décimo. Thank you.